E aí, meus amigos quadrilheiros, no vídeo de hoje eu vou te ensinar a amarrar um quadriciclo em cima do reboque. Esse reboque novíssimo e topado que eu tô, eu vou fazer esse vídeo pra você agora. Mas antes disso, você sabe por que a turma do quadriciclo ainda não atingiu 100 mil inscritos no YouTube? Pois é, meus amigos, porque 70% das pessoas que veem esses vídeos aqui do canal ainda não se inscreveram. Então, se você é um desses 70%, ajuda aí, se inscreve aqui no canal, vem com a gente rumo a 100k aqui no YouTube. Vamos pro vídeo! Antes de tudo, vamos aqui descer essa parte da traseira do reboque, né? Muito simples. E simplesmente arriou. Importante, tá? Vou deixar aqui, importante que você deve subir com o quadriciclo sempre na marcha L e também com o 4x4 acionado. Isso é muito importante para evitar que ao subir a correia receba uma tensão muito grande e ela venha a partir, tá? Já existe relatos sobre isso, então para evitar não custa nada colocar em L e também acionar o 4x4. Vamos lá. Simples assim. Aqui eu permaneço com o quadriciclo em neutro. Eu coloco ele aqui em neutro porque as rodas vão estar presas. E o quadriciclo em neutro, ele evita que a marcha fique dando tranco ao ser transportado. Se liga na dica aí. Com a tampa ainda aberta, a gente vai começar a amarração agora. Eu estou aqui com 4 cintas. Essas cintas aqui, ó, mais de perto para vocês verem. É uma cinta de 4 toneladas, tá? Cada uma. Uma catraca muito grande. Deixa eu desamarrar aqui. Vocês verem aqui, ó. É muito bruta mesmo. Aí você deve estar pensando, né? Caramba, Bruno, é muito bruto, né? É muito ignorante. Não, cara, impressionante. Veja só. Você está carregando um bem de aproximadamente 60 mil reais, 70 mil reais. Então é melhor pecar pelo excesso do que pela falta. Então por esse motivo eu utilizo as cintas de 4 toneladas de caminhão e nas 4 rodas, como eu vou mostrar para vocês a partir de agora como é feita a amarração. Vem comigo! Já com o quadriciclo em cima, né, que é o pneu dianteiro, vocês observam que aqui tem as presilhas para poder encaixar a cinta. Então tem aqui na dianteira, tanto de um lado quanto do outro aqui na frente, ó, né? E tem também na parte traseira aqui, ó. Tem um aqui e o outro aqui atrás também. Então é aqui que a gente vai fazer a amarração e jogar ele por cima do pneu para poder prender o quadriciclo e ele ficar totalmente fixado em cima do reboque. Dando início aqui, eu vou pegar a catraca, a parte menor da catraca eu vou colocar aqui na frente para poder facilitar a puxada, né? Então eu passo aqui por dentro, ó, do reboque e encaixo aqui atrás. E esse aqui eu pego ele e faço a mesma coisa encaixando também na outra extremidade. Então aqui, ó, encaixou, eu estico aqui e agora é só esticar, colocou no meio do pneu, aqui a corda, e agora simplesmente puxa para cá a catraca e você dá uma esticada até que você sinta que ele está totalmente preso. Então colocou aqui, aqui agora eu vou puxar o restante da corda, passar por cima da catraca para mais uma segurança, né, para que ela não volte aqui com o carro em movimento. Então passo por aqui por cima, ok, passo aqui de novo, ó, por dentro dela aqui e amarro aqui agora por trás, pegando aqui, ó, simplesmente finalizando aqui esse pneu. Esse aqui tá amarrado, a gente vai fazer exatamente a mesma coisa nos outros 3 pneus. Vamos lá. Depois de amarrados os 4 pneus, simplesmente agora a gente volta a tampa aqui, ó. Por que a gente não fechou antes? Porque para amarrar aqui é mais fácil com a tampa aberta. Então agora levantou a tampa leve demais, encaixou aqui, ó, prendeu as duas porcas. Vocês vão ver agora no detalhe como é que fica o quadriciclo no reboque aqui totalmente amarrado. Vem comigo.
Agora eu tô com os quatro pneus amarrados. Vocês veem aqui, ó, o reboque completamente aqui preso de um lado do outro aqui, ó. Totalmente preso aqui e ele simplesmente não solta, tá? Então isso é muito importante. Tão importante quanto o quadriciclo preso é também aqui, ó, a cadeado na munheca, prender com a corrente aqui, ó, no carro, né? E também a chavezinha aqui de energia para alimentar o freio e seta do reboque. Então, muita atenção com isso. Vocês viram agora como amarra um quadriciclo no detalhe, né? Prendendo pelo pneu. É importantíssimo isso aqui. E eu espero que vocês tenham gostado e pratiquem isso aqui nos seus reboques. Beleza? Turma do Quadriciclo, o maior canal de quadriciclos do Brasil. Rumo a 100k no YouTube. É pau, papai.